Deus, palavra que vem de Deus. E fiz uma busca pela internet para tentar entender esses conceitos para que fiquem mais claros. Essa diferença entre unção e ali tem evangelho. Se uma pessoa está doente, por exemplo, e se eu colocar, derramar óleo na cabeça dela, é curada? É assim que funciona? Então, eu já tinha algumas dúvidas. E eu fui para a internet para tentar saná-las. Eu pensava que se eu cresci em Jesus e eu fosse para a igreja e crescesse na graça, eu acredito que Deus me chamaria para fazer alguma coisa. E eu sentiria esse chamado através do Espírito Santo. Você encontra isso no Velho Testamento. No Antigo Testamento você olha ali tantas histórias e tantos personagens que foram ungidos. Mas no Novo Testamento as coisas funcionam um pouquinho diferente. No Antigo Testamento havia esse o processo da unção. Mas no Novo Testamento isso continuava acontecendo, só que de uma maneira um pouco diferente. Vocês sabem do que eu estou falando por acaso? Eu já vou mostrar para vocês daqui a pouco. Vamos por partes. Tá? Primeiro no Antigo Testamento e depois no Novo. Tem alguns desenhos, algumas imagens para que a gente possa entender um pouco melhor do que eu estou falando. Mas a gente vai entender uma coisa pela ordem. Porque algumas pessoas hoje, elas pegam suas Bíblias para ler, sabe? Aí, eu dei uma lida na minha também, né? E eu queria saber como que funcionava. Eu vi algumas histórias de que pessoas estavam doentes, chamando seus familiares, e os familiares que ali estavam ungiam as pessoas. Unção significava perdão de pecado, cura de doença, colocar um óleo ali na testa, ou eu já sou ungido, porque isso tem relação com o Espírito Santo. São muitas questões. E a unção acontece de maneira diferente na história. Eu sei que talvez para pessoas surdas seja um pouco mais complicado. A pessoa realmente já lê, compreende um pouco melhor, mas tudo bem. Eu quero que fique bem claro para vocês. Olha só, há uma cruz ali, né? Temos o lado de lá, lá no início com Adão e Eva, e temos o fim. Como que se dá essa história, o que acontece? Vamos traçar uma linha do tempo. Sinal de unção é esse que eu estou fazendo. Unção. Mas por que unção? O que é unção? Eu já vou explicar através das histórias, tá? A unção começa lá em Gênesis, lá no começo da Bíblia, quando Deus fez os céus, a terra, tudo era perfeito, muito bom. Aí Deus passou, né? Aí então Deus fez do barro o homem, a quem ele deu o nome de Adão. O tempo foi passando, coisas foram acontecendo. Depois do tempo de Adão e Eva, o pecado entrou no mundo, né? O pecado entrou no mundo através da maçã. E então Adão e Eva, né, através dos seus filhos ali, começaram com um pecado. Depois de um tempo veio Jacó. Jacó teve esse sinal. Por que esse sinal? Porque Jacó não tinha pelos. Não tinha pelos no braço. Seu braço era super lisinho. Então por isso é o nome de Jacó. Mas na história de Jacó nós vemos essa questão da unção. Esaú. Não sei se você conhece Esaú. Era irmão de Jacó, certo? Eu vou tentar trazer a história de uma forma resumida, mas Esaú foi em busca de uma caça para fazer uma comida, cozinhar alguma coisa, para que o pai pudesse ungi-lo. Aí Esaú gostou da ideia, achou muito bacana, então foi ali para o campo, foi caçar o seu animal. A mãe de Esaú, que era a mãe de Jacó, ouviu aquela conversa do pai com o filho. Vem cá, Jacó, vem cá, vem cá, vem cá. Você pode receber a unção no lugar de Esaú. Ele vai ser ungido. Então você precisa dar um jeito, você tem que pensar em alguma coisa. Mas como assim, mãe? Eu não tenho pelos aí. Se eu for levar alguma coisa para o meu pai, ele vai acabar descobrindo, não vai dar certo. Tá aqui seu braço? Não, não.
gente vai tentar resolver a situação. Eu tive uma ideia, A mãe pegou um animal, tirou a pele do animal, né, pele de ovelha, né, alguma coisa assim, e fez com que Jacó vestisse aquelas peles. Jacó fez um cozido, alguma coisa assim, para que o pai, Isaac, ele estava bem cego, ele não enxergava mais, bem velhinho. Mas como assim que o filho já chegou pensando que era Esaú? Só que era Jacó. Pois é, meu pai, que estou, sou Esaú, seu filho. Aí o pai achou meio esquisito. Vem cá, deixa eu te tocar. Aí ele tocou, sentiu um cheiro. A voz estava meio confusa, parecia que não era de Esaú. Estava meio esquisito. Mas ele se serviu daquele cozido. E então chegou o momento da unção. Jacó se ajoelha. O pai pega um óleo, escolhe um óleo especial e derrama na cabeça do filho. E então ele é ungido. Aí depois chega o verdadeiro Esaú. Bem depois, fez a sua casa, fez o cozido, chamou a mãe. E chegou o dia de Esaú. Pai, trouxe aqui o cozido para o senhor. Como assim, Esaú? Mas eu já dei a bênção para o seu irmão, para o meu outro filho. Esaú ficou muito bravo. Esse foi o resumo da história. Jacó fugiu. Né? Mas a questão ali é a questão da unção. Jacó foi ungido no lugar de Esaú, mas foi ungido. E o tempo anda mais um pouco, conhecemos Arão. Arão era irmão de Moisés, certo? Ele era sacerdote. E dentre muitos homens, Arão era o sumo sacerdote. Ele era o escolhido de Deus. Ele se ajoelhou diante da multidão e também foi ungido, certo? Ele foi retirado do povo, escolhido de Deus. E então a história avança, né? E vários ungidos surgem. Você encontra isso na Bíblia. Aquelas pessoas que eram ungidas possuíam o Espírito de Deus dentro delas. Então aparece Samuel na história. Samuel ainda era bem jovem. Ele estava dormindo. Era uma criança. Estava dormindo. Então ele ouviu alguém chamando seu nome. Aí ele corre, dá uma olhada ali, pergunta se alguém chamou ele. Aí ele volta a dormir. Três vezes aconteceu. Aí quem estava ali com ele, o responsável dele, sabia que era Deus falando com Samuel. Quando Samuel ouviu a voz pela quarta vez, era Deus falando com ele. Essa é a história de Samuel. Samuel cresceu. E foi ungido. Ungido sacerdote. Samuel já era adulto. Era uma pessoa grande. Então passou, ele já estava tudo velhinho. Aí o povo já começou a reclamar, porque Samuel era muito velho e queria um rei, não queriam mais os escolhidos de Deus. E Samuel ficou talvez um pouco meio ressentido por causa da idade. Deus, as pessoas não querem mais os escolhidos do Senhor, querem escolher um rei. Então, Deus aceitou o pedido do povo e pediu para que Samuel buscasse um homem chamado Saul, que era de tal família, morava em tal região. Samuel foi até Saul e disse que Deus o havia escolhido como rei. Samuel escolheu um óleo e derramou sobre a cabeça de Saul. E aí a responsabilidade sobre o povo não era mais Samuel, era de Saul. Saul era substituto de Samuel. E a história passou mais um pouco. E você conhece Davi. Saul era um homem que falhava muito. Você encontra na Bíblia alguns erros. E ele já tinha o Espírito de Deus. Ele estava em comunhão com Deus. Mas ainda assim ele era uma pessoa muito teimosa. Aí então Samuel foi avisado por Deus de que ele deveria corrigir Saul. Saul se arrependeu e prometeu que ia mudar.
fazer de novo a mesma coisa. E para a terceira vez. E aí então Samuel achou melhor que outro rei substituísse Saul. Não, não dá mais uma olhada. Não. Não. E Deus pediu para que Samuel fosse até a família de Jessé. Samuel foi até a família de Jessé, procurou por, né, olhou os oito irmãos de Davi e esperou Davi, que era o último homem que não estava na casa, estava no campo. Aí ele sentiu que era de Deus e que Davi seria o próximo rei daquele povo. Davi não era bonito, era jovenzinho, mas o importante era que havia dentro dele. E então Samuel ungiu Davi. Depositou um pouco do Espírito de Deus nele. Certo? Os ungidos do Senhor foram morrendo, foram substituídos, e então esse ato de ungir cessou. Por quê? Porque por 400 anos Deus se calou. E aí então você encontra na Bíblia o nascimento de Jesus. Jesus era uma criancinha bonita. Era o Salvador que o povo esperava. Jesus cresceu também. O tempo passou. E Jesus fez o quê? Olha só. Jesus, como eu já disse para vocês, as pessoas do Antigo Testamento eram ungidas, eram escolhidas e separadas por Deus. Quando Jesus nasceu, depois de Jesus ter nascido, o mandamento era que as pessoas fossem batizadas. Jesus, com a idade de 30 anos, foi batizado, foi imerso nas águas. Naquele mesmo instante, o Espírito de Deus desceu sobre ele, na forma de uma pomba. Você viu que é diferente? No Antigo Testamento, Saul, Samuel, Davi, eram todos ungidos e recebiam um pouco do Espírito de Deus, certo? E por que com Jesus é diferente? Jesus podia ter batizado ou podia ter sido ungido, mas precisava das duas coisas? Por quê? Como assim? Porque Jesus era de carne, carne e osso, igual a todas as pessoas que passaram pela história. E eu fiquei refletindo sobre isso, porque Jesus não precisou ser ungido, apenas batizado. Jesus foi batizado, uma pomba, o Espírito Santo na forma de uma pomba, desceu sobre ele. O ato de ungir com óleo, ele era utilizado no Antigo Testamento. Mas no Novo, uma pomba desceu sobre a cabeça de Jesus, simbolizando a unção. Por isso, a gente não fala, não toca mais o termo ungido. A gente fala sobre Cristo. O que significa Cristo? Significa ungido. Sabia? Significa ungido. Ah, mas como assim? Porque é unção, pastor, é unção. Agora é Cristo, são duas palavras diferentes. Como assim? Ela se transformou em outra? Que estranho. Podia ser assim ou não? Não podia? Cristo significa unção, ungido. E você sabe, né, de todas essas coisas acontecendo com a história, pessoas foram substituídas, pessoas tinham defeito, foram perfeitas. Mas possível um defeito sim, eram falhas, Davi era falha, Saul era falha, você viu quantas coisas erradas que eles acabaram fazendo? Mas Jesus era, tinha algum erro? Jesus não tinha nada, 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 nada. Ele era de carne e osso, igual a você. E Jesus foi batizado. E o Espírito Santo desceu sobre ele, ele foi ungido. E aí então, apareceu a primeira pessoa na história que não tinha pecado algum. O diabo tentou Jesus 3 vezes. E Jesus não se deixou ser tentado. As pessoas que eram ungidas no Antigo Testamento, esse processo, esse ato não aconteceu mais no Novo Testamento. Pessoas eram de carne e osso, tantas pessoas eram humanas. Mas com Cristo foi diferente. História anda mais um pouco. Jesus é colocado numa cruz. Se lembra?
às vezes é colocado numa cruz, pede para que Deus perdoe os pecados daquelas pessoas. Né? Ali o símbolo da cruz. E Jesus diz para aquela multidão que ele vai para o céu, mas que o que estivesse na terra não parasse de fazer aquilo que ele fazia. As pessoas ficaram um pouco preocupadas, imagina, né? Porque Jesus morreu, mas Jesus está aqui. Porque os discípulos ficaram um pouco preocupados. Mas Jesus, como assim? Fica com a gente. Mas Jesus disse que precisava ir aos céus e que ele enviaria um substituto. Quem é esse substituto? Porque Jesus disse: eu serei morto, mas ressuscitarei e deixarei alguém com vocês. Quem é aquilo que Jesus deixou? É o Espírito Santo. Jesus subiu aos céus, se assentou ao trono e no momento certo, Jesus deu, mandou o Espírito Santo. Você encontra lá em Atos, capítulo 5, as línguas de fogo e tal. Era um símbolo de que o Espírito Santo havia descido sobre os homens. Então a salvação começou a ser pregada até os dias de hoje. Você é salvo em Jesus Cristo? Aleluia por isso. Aleluia. Graças a Jesus, graças a Deus, porque Jesus sofreu na cruz, corajoso. Pensa você numa cruz, você conseguiria ser pregado? Teria coragem? Não tem como. Mas Jesus conseguiu. Morreu numa cruz pela sua vida. Você viu a Castorina louvando? E ela falou sobre cruz, sobre perdão. Tá legal, porque criou relação com a mensagem. Eu não falei com ela, não falou comigo. Deus falou. Eu fiquei emocionada. Eu vou querer depois o vídeo, tá? Né? O Pentecostes foi um momento do derramamento do Espírito Santo através de Jesus. E o Espírito Santo se disseminou. Né? Ah, mas como aconteceu isso? Diferente? E a Bíblia diz que o Espírito Santo está e estará para sempre conosco, ou é diferente, não é assim? É a mesma coisa, a mesma coisa. O que aconteceu no passado precisa estar continuando no presente. Jesus não morreu ainda, então vamos pregar, vamos evangelizar, porque nós temos o Espírito Santo de Deus, né? Fazer aquilo que ele pedia para que os outros fizessem. Mas aí você guarda o seu Espírito Santo no bolso e as pessoas morrem. Então, não pare, porque o que aconteceu no passado acontece hoje e vai acontecer no futuro também. Aí o dia que você vai para o céu será uma surpresa. A gente fica esperando ou fica sem fazer nada, sem tomar uma atitude. Seus amigos podem estar morrendo agora. Falta a salvação de Deus na vida deles, porque Deus ama todas as pessoas. Aí o dia em que Jesus voltar é um dia que ninguém sabe, né? Ah, não, porque é verdade, em 2012 o mundo vai ser destruído. E todas as previsões foram falhas, porque já está preparado esse dia, né? Se preocupar para quê? Se você já tem Jesus. Se vier um assalto, levar um tiro, você morre, vai pro céu. Deus sabe de todas as coisas, Deus sabe de tudo certo. Não é necessária preocupação. Deus está aqui em Israel, na Alemanha, em qualquer lugar do mundo você encontra Deus. Onipresente. Deus está com você. Eu estou andando, Deus está comigo. Aí Deus afasta? Não, aí você vai atrás de Deus. Aí você vai aonde ele vai. Porque ele te guia para onde você deve ir. Aí Deus, mas como assim? Aonde que
eu vou, e esse negócio de Deus em mim, como funciona? É o Espírito Santo dentro de você, é um pedaço de Deus dentro de você. Com o seu celular, né? Você pega o seu celular, aí você manda uma mensagem, né? Você manda uma mensagem para um amigo e tal. Mas aí você não quer, como se tivesse uma mensagem para Deus. Aí Deus te conecta com as pessoas que Ele quer que você se conecte. É uma comparação com o Espírito Santo. E então, você já sabe como vai ser no futuro, no céu? Você já teve uma vista? Não? Queria dar uma olhada. Lá no céu, no futuro, onde nós iremos, está tudo pronto, tudo preparado. A Nova Jerusalém, ela está pronta. Porque Jesus disse, não, se acalme, eu irei para o Pai e prepararei os aposentos para vocês. E então eu voltarei, buscarei os meus e os levarei comigo. Você quer ir para o céu? Totalmente de graça, não é pagar a prestação, sabe? Vou alugar um lugar para casa no céu. Não tem isso. Totalmente de graça. Você paga luz, água, come, gasta dinheiro e compra roupa. Precisa de roupa no céu? Precisa comprar uma roupa? Tem loja? Ai, que legal. Não, não tem. Né? É apenas uma roupa que você vai usar. É a mesma roupa. Né? Ah, mas como assim? É a mesma roupa e vai chegar uma hora que a situação vai ficar feia? Como que... Não tem como lavar a roupa no céu. Né? É um significado de pureza. Na verdade, eu não sei. Não sei, porque eu nunca vi. Mas eu imagino, né? Todo mundo com a roupa branca, roupa no cozente. E eu imagino, eu falando pra vocês, talvez vocês sabem, a gente correndo, né? Dando voltas e voltas e voltas e voltas. E aí, ninguém tá arfando, ninguém tá ferendo, e porque nós estamos num ano agradável, e. Né? Eu só imagino. É uma hipótese. Mas o céu deve ser maravilhoso, deve ser lindo demais. Mesma roupa, gente, pensa, mesma roupa. Não tem sensação de idade, amém? A unção, ela não pode ser feita de qualquer jeito. É uma vida, é alguém que consagra a sua vida a Deus, é uma vida que passa a ser purificada e então abençoada. Após todas essas coisas, a vida da pessoa pode ser ungida, que é o que aconteceu no passado. Mas hoje, né? Você vê ele na Bíblia, depois de Davi, Jesus veio depois de Davi. Jesus se tornou o Cristo porque Jesus era ungido. Jesus é o único, é a única pessoa perfeita que existe. E aí é dito que o Espírito Santo, quando foi enviado por Jesus para aquelas pessoas que estavam naquele lugar, ele distribuiu dons. Tem dons proféticos, dons pastorais, tantos dons que somente Deus sabe. Mas como assim o Espírito Santo se fragmentar em tantos outros dons, né? Tantas pessoas, tantos lugares, como isso acontece? É como se fosse uma pedra preciosa, sabe? Diamante, esmeralda, coisa brilha, coisa bonita. O Espírito Santo é isso. Deus é perfeito.